E aí, galera, tudo bom? Meu nome é Beatriz. Eu sou o Marcel. Meu nome é Eduardo. Eu sou a Marina. Oi, meu nome é Nur. Meu nome é Eduarda. A gente é do Colégio Marista Santana. E hoje eu vou fazer um mate meio diferenciado. Hoje a gente vai ensinar como fazer extração do DNA humano através das células da bochecha. Um bolo nutritivo. A gente vai ensinar hoje a fazer rabo de cavalo embutido. Vocês vão pintar um quadro. Vou ensinar pra vocês como dobrar seu kimono pra carregar ele de uma forma bem prática. Nós estamos aqui para mostrar o conteúdo aprendizado. Pra isso a gente vai precisar de álcool, sal, lâminas e açúcar mascavo. Primeiro a gente precisa de uma superfície plana pra poder dobrar ele retinho. Aqui nós temos os sensores. Agora eu vou colocar meia xícara de óleo. Colocar 3 gotas de sangue na lâmina. Pensa numa carta. Toda função é uma relação, mas nem toda relação é uma função. Daí tu coloca a erva até o pescoço da cuia. Vou colocar aqui. Esse cabelo que fica aqui tem que passar por dentro do buraco. Vai ficar o bolo pronto. Depois de ter soltado a imaginação, eu deixei meu quadro assim. E assim que ficou a nossa cuca, pessoal. Espero que vocês tenham aproveitado bastante e até a próxima. E nesse caso, não façam isso em casa sem ter o equipamento adequado. Até mais, obrigado. Obrigada pela atenção. Valeu. Tchau. Tchau. Tchau.